Mas isso é o segredo da cura, né? Então, qual é o coração que está funcionando ali? É o coração deste mundo. É esse que é o problema. Esse o médico vai lá com a aparelhinha ali, ó, ele percebe bater. Aí ele fala assim, não tá, ok. Tá mais ou menos. Toma isso ou faz isso para corrigir. Tá? Então, quem tiver qualquer problema de saúde, eu sugiro o seguinte exercício. Entre em meditação e perceba o coração batendo. Depois, vai ter esse pulsar do coração batendo, que a pessoa pensa que é no corpo. Se alguém aprofundou-se naquela palestra que eu fiz em Cotia, vai lembrar o que eu falei, o que é sugestão, o que é acontecimento externo. Nunca o nosso corpo, imagem, esse corpo que a pessoa, o visto, ele nunca está onde o corpo real está. Então quando a pessoa olha para cá, ela vê uma imagem vista na mente. Cada um está vendo a imagem vista minha na mente. Que está aí, que não é a imagem minha que está aqui, certo? Está confuso? Tá. A imagem invisível está no mesmo lugar. Eu estou aqui, eu estou com um corpo aqui, só que o corpo que está aqui é verbo corporificado, então ele é sempre perfeito, o corpo que está aqui. A imagem que sai daqui, bate na mente, forma uma imagem. Essa imagem está lá, na mente, não está aqui. Por isso que tem ensinamentos que falam que mudando a mente muda o corpo, ou muda a mente por o corpo. Não é que por o corpo. Agora, se o ser verdadeiro está ali. É, o ser está aqui. Ninguém está vendo. É. Exatamente. Tá. Certo. Eu vou dar um exemplo assim, eu já falei até em outras palestras sobre isso. Se alguém que tivesse aí, tivesse visão de raio-x, veria o corpo que está aqui como um esqueleto. Só para entender que é como está sendo captado lá, é que a pessoa está achando que está aqui. Então, a pessoa capta algo de uma forma, e ela acha que aquilo que ela captou está lá mesmo. Isso que chama ilusão. Entendeu o que é ilusão? É a pessoa receber uma informação de algo e achar que a informação recebida é verdadeira. Sem ser. Então, o corpo de todo mundo, por exemplo, vamos voltar ao caso de Jesus Cristo. Ele passava com o corpo de luz. Sempre passou com o corpo de luz. Por quê? Porque o corpo de luz é o único existente. Aí, os discípulos viam o carpinteiro. No momento que os discípulos deixaram de ver o carpinteiro, eles chamaram de transfiguração. O corpo está luminoso, transfigurou-se. O que foi que transfigurou-se? Não foi o corpo. O corpo é o mesmo. Ele está sempre do mesmo jeitinho. Ali. A forma que foi captado é que foi melhorada, né? Melhoraram a antena aí. Olha, pessoal, a televisão é um caso típico, né? A pessoa às vezes não estava boa a transmissão, né? Não estava boa a transmissão. Aí ela desencosta lá, aqui o negócio estava falando da minha antena que estava ruim aqui. Né? Então ela estava achando que o erro estava em outro lugar. É a mesmíssima coisa que acontece. Então o médico, ele recebe a imagem que nós fazemos de nós, errônea. Vê aquela imagem, fotografa aquilo, constata e fala assim, realmente está assim. Agora nós vamos fazer tal coisa aqui, para essa imagem voltar outra vez assim. Então, enquanto a crença naquela imagem, receber uma crença que corrige a imagem, tiver saída, né, ele usa aquilo, sala, acabou. Quando a imagem mostrar um negócio que a crença não tem solução, ele diz que é incurável. Chega a metafísica e desmonta aquilo. Então Jesus fazia as lepras sumirem, né? Era incurável na época. Só que ele não via o corpo leproso que os outros viam. Se ele visse o corpo leproso, ele não teria feito a cura. Então a visão do Cristo, ele enxerga o corpo de luz no outro. Quando o outro está na mesma sintonia, aquela imagem ilusória, ela é anulada. Isso é a questão da cura espiritual, só que eu não queria aprofundar muito isso aí hoje, porque eu não... Tem a dose, né? Como? Você ouve, então, ela fica com o coração... A questão do coração é um exercício. Se a pessoa ficar em silêncio, se ela ouve o coração batendo, ela imagina que está ouvindo o barulho de um coração bater, mas imagina que aquele coração não é dela, é do vizinho. Estou ouvindo o coração do vizinho bater.
fica observando o vizinho. Se ela fizer direitinho, com alguns minutos e tal, ela vai começar a perceber que aquele som está fora da consciência dela. É como se ela estivesse mesmo escutando lá fora o vizinho com o coração dele. Tá? É como uma grávida, por exemplo, que fica escutando o coração do bebê. Né? Ela pressente o coração do feto. Quando ela perceber que o coração não é dela, aquele coração visto, está batendo lá. Aí ela vai perceber que não é dela aquilo. Mas que ela tem coração espiritual. Né? Que é a coisa não vista. É o corpo eterno. Coração entre aspas, né? É a forma espiritual perfeita. Está sempre perfeito. Quando ela ficar com a mente presa no não visto, e ficar ali, e não voltar mais para a vista, o mundo vai dizer que ela sarou da pressão. Ou vai dizer que o coração ficou curado. Tá? Então, tudo aquilo que eu escutei de médico falar que não tinha cura, que tinha, coisa que tinha que usar o resto da vida, eu joguei tudo no lixo. Não uso mais nada. Estou dizendo que funciona isso aí. Só que não é fácil, não. Não é fácil porque nós temos um condicionamento todo nosso e das pessoas ao nosso redor. Né? Então vem aquele, você vai deixar de tomar esse remédio? O médico falou que você não pode deixar de tomar. O outro chega e fala assim, não, você está largando isso aí, a pessoa não sabe o que está acontecendo. E fica energizando outra vez dentro dessas coisas aqui. Tá? Não é fácil, mas é assim. Quem persistir, né? Vai perceber o que está sendo dito aí. O que eu queria falar hoje era, em resumo, era isso. Está tudo nessas duas páginas aqui, para cada um aí que está em casa, né? E começar a se lembrar, está no ônibus, começa a imaginar internamente essa verdade do ser. Porque de início parece uma coisa meio louca até, né? A pessoa entra no ônibus e fica pensando, em chegar 30 matérias ali, e chegar o corpo de luz que está não visto. Nós só podemos enxergar o visto por causa da presença do não visto. Tá? Terminando isso aí, né? Pois não. É o sentimento que dá quando você começa a enxergar o não visto. Ou não se sente nada. Não, é curioso isso aí, porque quando você percebe a realidade, cada vez que você percebe, você não tem noção de que está vendo pela primeira vez nada daquilo. É o natural do ser. É um negócio curioso, eu comentei isso aí. Quando as pessoas me ligam, em geral elas falam assim, eu vou te falar isso, mas já sei o que você vai me dizer. Porque a consciência dela já deu a resposta. Não é o Dark que vai dizer. Ela liga para comprovar só. Mas ela já sabe o que eu vou dizer aquilo. Mas como é que ela sabe o que eu ia dizer? Porque a verdade está toda. Ah, está dentro dela. É ela que já deu a resposta. O que um eco faz bem? Veja o caso, que Jesus falou, né? Jesus falou assim, basta cada dia o seu cuidado. Isso é uma confiança absoluta nisso aqui. Ele não está vendo os dias humanos e fala assim, olha, hoje eu cuido desse dia humano, amanhã eu vou de novo cuidar do dia humano. Ele não é isso. É a confiança absoluta nisso aqui. Existe um agora perfeito, mantido por Deus, permanente aqui. É isso que está existindo. Não tem mais nada para mudar. Não tem mundo sendo criado, nem mundo para ser destruído. É o que está aqui, ó. É isso que está existindo. É esse ensinamento. Toda vez que se vê como profecia algo que Jesus disse, é profecia para quem está usando a mente carnal. A pessoa está no tempo, seria a mesma coisa que todo mundo sabe, a professora que vai dar aula de alfabetizar um aluno, no começo ela coloca uma frase curta na lousa, é só ela que lê. Não é isso? Ela chega lá com o beabá na lousa, ela lê e fala para os alunos, lê isso daí, fica todo mundo. Quando a pessoa aprender, ela já sabia que todos iam ler, porque a mesma capacidade que ela tem, todos têm. É um Deus só. Não tem Deus fazendo pedaços de criação. Não tem um Deus que gerou alguém aqui, gerou entre aspas, né? Que é a auto-manifestação do verbo.
não tem um Deus fazendo isso com alguém daqui, que tenha privilegiado Jesus Cristo, por exemplo, ou Sakyamuni, ou qualquer outra pessoa. Tanto é que essas pessoas que perceberam essa oneação espiritual vieram pregar sempre a unidade. Sempre a unidade.